Ah. Condé. Oui, Mathieu. Ah. Você não viu? Não, não, isso assim. Nos danos anos da... Da duvande dos pio, Condé. Ai, se não que Mathieu não ia ali com... Tu ganda, ia para os pais a chopo. Onde... Garo muraro o genisa... Mashire no muro. Ah, o que é não fora me do? Bem, lá me dá fora foi a bangani. Aí, che, o naruti. Gauri, Standard Bank. China access point. Hane pas pasani sokano. Hane pas pasani. Yo, hune mtu anga kono veya, adawa kono visa. Hai kona. Yo. Ndoku wana ukulani kuchini. Ndiko ni kwa access point pala. All right, good. Ndoku wana ukulani.